Fala galera aqui, quem? Fala Vagabos Manos com mais um vídeo. Sim, manos, pelo título parece que é clickbait, mas não é, manos. Acabou de vazar o trailer oficial, né, provável, aí da próxima temporada do jogo. Só no Twitter do Fortnite Brasil, pelo que eu percebi. Tipo, eles acabaram vazando sem querer, é claro, né? Então se você não quer spoiler da próxima temporada, eu recomendo que você não assista aqui o trailer. Mas ele acabou vazando, é claro, né? Eu tenho que trazer aqui no canal para vocês. Então eu vou colocar o trailer aqui agora, né? Ou seja, aquele pequeno trecho que eles colocaram hoje da esfera explodindo foi apenas o início do trailer. Conferem só agora o trailer completo que vazou agora há pouco. Olhem só. É, manos, como deu pra perceber, tem muita coisa interessante nesse trailer. Eu vou fazer um vídeo hoje mais tarde ainda, comentando todos os detalhes do trailer, tá? Esse vídeo aqui mesmo, tô fazendo um pouco mais rápido, só pra mostrar mesmo a vocês o trailer que vazou agora há pouco, que provavelmente é o trailer completo da próxima temporada, que como deu pra ver, é a chamada temporada X, aí do Fortnite Battle Royale. Então comente aí o que você achou do trailer, e também comente algum detalhe importante, né, pra falar no vídeo mais tarde, com certeza você vai me ajudar bastante. E claro, mande esse vídeo pro amigo seu, né, pra ele ver o trailer vazou agora há pouco, aí com completo da próxima temporada do jogo. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou e eu fui!